O Senhor ressuscitou verdadeiramente. Aleluia, aleluia. Nossas palmas de gratidão, de alegria, porque o Senhor venceu a morte por amor a cada um de nós. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Queridos romeiros de Nossa Senhora, queridos devotos da Mãe Aparecida, bom dia a todos. Bom dia. Nossa saudação fraterna de bom dia, de um domingo de Páscoa, de um domingo feliz no Senhor, a você que reza conosco através da Rede Aparecida de Comunicação e também TV Cultura. Vamos celebrar a nossa alegria no Senhor que ressurgiu vitoriosamente por amor a cada um de nós. Domingo de Páscoa, domingo do Senhor, alegremos-nos, este é o dia que o Senhor fez para nós. Cristo ressurgiu dentre os mortos, nos resgatou para a vida e nos chamou para a fidelidade ao Pai. Em Cristo está a nossa vocação de sermos fiéis, seguidores de seu exemplo, para com Ele ressuscitarmos. Preside a nossa Eucaristia o nosso arcebispo Dom Orlando Brandes. Acolhemos também os missionários redentoristas que concelebram esta Eucaristia e os demais padres diocesanos que fazem presença nesta celebração tão bonita, celebração de Páscoa. Alegremos-nos no Senhor. Iniciamos a nossa missa cantando com o pensa, com o coral do Santuário Nacional. Jesus.
nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Mortos para o pecado, vivos para Deus, peçamos perdão cantando. Senhor, que fazeis passar da morte para a vida, quem ouve a vossa palavra, tende piedade de nós. Quiseste ser levantado da terra para atrair-nos a vós, tende piedade de nós. Submetestes ao julgamento da vossa cruz, tende piedade de nós. Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados, nos conduza à vida eterna. Amém. Cantemos os louvores de Jesus ressuscitado. Pai Todo-Poderoso, nós os louvamos, nós os bendizemos, nós os adoramos, nós os glorificamos, nós os damos graças por vossa imensa glória, Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai. Glória, glória, glória a Deus, nas alturas e na terra, nas homens. Glória, glória, glória a Deus, nas alturas e que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo,
acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Glória, glória, glória a Deus, nas alturas e na terra, mas aos homens. Glória, glória, glória a Deus, nas alturas e na terra, mas aos homens. Oremos. Ó Deus, por vosso Filho unigênito, vencedor da morte, abristes hoje para nós as portas da eternidade. Concedei que, celebrando a ressurreição do Senhor, renovados pelo vosso Espírito, ressuscitemos na luz da vida nova. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Vamos ouvir a palavra do Senhor. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Pedro tomou a palavra e disse: Vós sabeis o que aconteceu em toda a Judéia, a começar pela Galiléia, depois do batismo pregado por João? Como Jesus de Nazaré foi ungido por Deus com o Espírito Santo e com o poder? Ele andou por toda parte, fazendo o bem e curando a todos os que estavam dominados pelo demônio, porque Deus estava com ele. E nós somos testemunhas de tudo o que Jesus fez na terra dos judeus e em Jerusalém. Eles o mataram, pregando-o numa cruz. Mas Deus o ressuscitou no terceiro dia, concedendo-lhe manifestar-se, não a todo o povo, mas às testemunhas que Deus havia escolhido, a nós que comemos e bebemos com Jesus depois que ressuscitou dos mortos. E Jesus nos mandou pregar ao povo e testemunhar que Deus o constituiu juiz dos vivos e dos mortos. Todos os profetas dão testemunho dele. Todo aquele que crê em Jesus recebe, em seu nome, o perdão dos pecados. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Este é o dia em que o Senhor fez para nós. Alegremo-nos e nele exultemos. Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremo-nos e nele exultemos. Dai graças ao Senhor, porque ele é bom, eterna é a sua misericórdia. A casa de Israel agora o diga, eterna é a sua misericórdia. Este é o dia que o Senhor fez para nós.
a mão direita do Senhor fez maravilhas. A mão direita do Senhor me levantou. Não morrerei, mas ao contrário, viverei para cantar as grandes obras do Senhor. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra angular. Pelo Senhor é que foi feito tudo isso. Que maravilhas Ele fez a todos nós. Leitura da carta de São Paulo aos Colossenses. Irmãos, se ressuscitastes com Cristo, esforçai-vos por alcançar as coisas do alto, onde está Cristo, sentado à direita de Deus. Aspirai às coisas celestes e não às coisas terrestres, pois vós morrestes e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo, vossa vida, aparecer em seu triunfo, então vós aparecereis também com Ele, revestidos de glória. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Caminha à frente do céu.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. No primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao túmulo de Jesus bem de madrugada, quando ainda estava escuro, e viu que a pedra tinha sido retirada do túmulo. Então, ela saiu correndo e foi encontrar Simão Pedro e o outro discípulo, aquele que Jesus amava, e lhes disse: Tiraram o Senhor do túmulo e não sabemos onde o puseram. Saíram então Pedro e o outro discípulo e foram ao túmulo. Os dois corriam juntos, mas o outro discípulo correu mais depressa que Pedro e chegou primeiro ao túmulo. Olhando para dentro, viu as faixas de linho no chão, mas não entrou. Chegou também Simão Pedro, que vinha correndo atrás, e entrou no túmulo. Viu as faixas de linho deitadas no chão e o pano que tinha estado sobre a cabeça de Jesus, não posto com as faixas, mas enrolado num lugar à parte. Então entrou também o outro discípulo que tinha chegado primeiro ao túmulo. Ele viu e acreditou. De fato, eles ainda não tinham compreendido a escritura, segundo a qual ele devia ressuscitar dos mortos. Palavra da salvação. Acolhendo a palavra de Deus, palavra de vida, palavra de ressurreição. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, aleluia, aleluia, para sempre seja louvado, aleluia, aleluia. Saúdo o Padre Jadir, nossos diáconos, religiosas, religiosos, seminaristas e todos vós, amado povo de Deus, peregrinos, parabéns por terem escolhido a Aparecida para celebrar a alegria da Páscoa de 2023. E obrigado pela sua presença. Cada um de nós aqui é testemunha de Cristo ressuscitado. Saúdo a todos que nos acompanham pelos meios de comunicação social. Nas leituras de hoje, temos cinco experiências, cinco personagens que se encontraram com Jesus ressuscitado. Não lembra as cinco chagas da glória gloriosas? Isso mesmo. Nossas chagas também vão se tornar gloriosas, porque todo sofrimento acaba em glória, em encontro com Deus. É assim a cruz que se transforma em luz. Primeira personagem, Pedro. Como Pedro está diferente nesse evangelho? Claro, se encontrou com nosso Senhor ressuscitado. Ele tinha tantos defeitos, pecados, e agora com coragem diz para as autoridades e para quem matou Jesus: vós matastes Jesus. É coragem.
vós mataste Jesus, mas o Pai o ressuscitou, mais poderoso do que Pilatos ou Herodes, os que condenaram Jesus, é o Pai que ressuscita. Mas Pedro ainda diz mais: esse Jesus, zombado, morto, abandonado por vós, desprezado, agora é juiz dos vivos e dos mortos. Ele agora é que vai julgar a humanidade inteira. Ele é que vai julgar Pilatos. Ele que vai julgar a cada um de nós, mas diferente do modo de Pilatos. É um juiz misericordioso. E por isso, então, nós ouvimos nas Sagradas Escrituras esse pensamento: não me importa quem me julga, porque quem me julga é o Senhor. E Ele sempre há de julgar com toda misericórdia e bondade. É assim, irmãos e irmãs, essa afirmação: Jesus, juiz dos vivos e mortos, daqui a instantes nós vamos rezar no Creio em Deus Pai. Porque dizer juiz é dizer rei, vencedor, o Senhor Todo-Poderoso, Jesus de Nazaré, glorificado e triunfante sobre o mal. Na segunda leitura, temos Paulo apóstolo, também tocado profundamente pela ressurreição de Jesus. Paulo também era um grande pecador, mas no caminho onde ia aprisionar os cristãos, aparece Jesus luminoso, ressuscitado, tão luminoso que Paulo desmaiou e caiu do cavalo. Vamos pedir a força e a graça dessa nossa experiência forte com Jesus ressuscitado. E era tão forte a luz que até ele ficou cego, e agora ele nos disse na leitura de hoje: olhai para o alto, não só para a terra, não só para as coisas materiais, olhar para o céu, olhar para a frente com esperança. E ainda diz: lembrem-se, se Jesus triunfou e agora é glorificado, quem acredita em Jesus será também um dia glorificado. Todos nós participaremos da glória de Jesus ressuscitado, e já estamos ressuscitando agora, com nossa fé, com o bem que fazemos, pela oração, principalmente pela Eucaristia, pela leitura da palavra. E agora, nessa campanha da fraternidade, quando a gente dá um pedaço de pão para alguém, isso é ressurreição. Isto vai valer na glória do nosso futuro. Toda caridade se transformará em glória. Seremos glorificados. Chegamos no Evangelho. É preciso provar que Jesus ressuscitou. E então, Maria Madalena, João e Pedro foram ao sepulcro, chegaram lá, mas não foi só isso não, eles entraram no sepulcro para perceber que realmente Jesus ressuscitou. Viram os panos dobrados. Se tivesse sido roubado o corpo de Jesus, estava tudo esculhambado. Mas não, Jesus deixou os panos. Por quê? Porque Ele vai se manifestar sempre através daquela foto tão bonita dEle, num pano,
É isso, irmãos e irmãs, a glória da ressurreição. E ainda mais, eles disseram assim: agora nós entendemos as Escrituras. Tão bonito isto. Nada é invenção. Não inventamos que Jesus ressuscitou. Está nas Escrituras, está nos profetas, está nos patriarcas. Apenas Deus cumpriu essas promessas da ressurreição de Jesus. Túmulo vazio. E precisamos de sinais do ressuscitado, sinais da ressurreição. Já disse, o túmulo vazio, mas a pedra que também foi rolada é um sinal do ressuscitado. Outro sinal, esses panos que falei, e Jesus começa a aparecer. Então, sepulcro vazio e Jesus vindo ao encontro das pessoas, porque é no encontro com Ele que nós fazemos a experiência viva da ressurreição. E ainda outro sinal, Pedro falou na primeira leitura: nós comemos e bebemos com Ele depois de ressuscitado. Irmãos e irmãs, como não acreditar em Jesus ressuscitado? E assim nós vemos que Jesus ressuscitado deu coragem aos mártires, deu ousadia aos apóstolos. Jesus ressuscitado, a força dos missionários de ontem, de hoje e de sempre. Jesus, encanto de todos os santos. Jesus crucificado, ressuscitado. É assim que nós hoje também olhamos para Maria Madalena, que já experimentou a ressurreição quando Jesus expulsou dela 7 demônios. O que que significa? Era uma pessoa cheia de dificuldades, de defeitos, de traumas, de feridas interiores, de golpes na vida. E aí é Jesus que cura todas essas coisas em nós. Maria Madalena somos nós que fazemos essa experiência de Ele expulsar de nós a doença, o pecado e o mal, e a gente se encantar por Ele como Maria Madalena. O discípulo amado João chegou primeiro, Pedro veio depois. Por quê? Quem ama, corre mais depressa. Por isso vocês acorreram hoje a este santuário, debaixo de chuva também, mas alegres para fazer esta experiência de ser amados por Jesus ressuscitado. E é assim que desejo a todos vocês: sejamos testemunhas de Jesus ressuscitado hoje e sempre, e o mundo será melhor. Amém. E agora, irmãos e irmãs, de pé, vamos manifestar a nossa fé rezando: creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Resposta a nossas preces: Jesus ressuscitado, iluminai-nos todos. Jesus ressuscitado, iluminai-nos. Derramai sobre vossa igreja peregrina a força da ressurreição de Cristo.
e os povos e nações caminhem na concórdia e na paz, nós vos clamamos, Senhor. Jesus ressuscitado, iluminai-nos. Conservai nossas comunidades na fidelidade ao Evangelho de Cristo, para que vivam com firmeza a fé em Cristo ressuscitado, nós vos clamamos, Senhor. Jesus ressuscitado, iluminai-nos. Olhai com misericórdia e inspirai aos anunciadores do Evangelho, para que sejam servos fiéis e os primeiros a ouvir o que anunciam, nós vos clamamos, Senhor. Jesus ressuscitado, iluminai-nos. Fazei vosso povo caminhar firme na esperança e fiel ao Cristo ressuscitado, que alcance a libertação e a paz, nós vos clamamos, Senhor. Jesus ressuscitado, iluminai-nos. Sim, Jesus ressuscitado, dai-nos vocações, pão na nossa mesa, e sejamos tuas testemunhas no mundo, tu que vives e reinas na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia Eucarística, partilhar e agradecer. Sobre o altar do Senhor partilhamos pão e vinho. Com o pão e o vinho partilhamos a nossa vida, a nossa fé, tudo o que temos e o que somos. Você aqui no santuário também é convidado a fazer sua partilha, seu gesto concreto, colocando a sua oferta nos cofres ao longo dos corredores. Você que reza conosco aí da sua casa, também é chamado a fazer a partilha neste momento, através do QR Code que aparece aí na sua tela, ou fazendo parte da família dos devotos, 0300-210-1210. Na alegria de ofertar, cantemos.
Orai, orai, irmãos e irmãs, para que nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Transbordando de alegria pascal, nós vos oferecemos, ó Deus, o sacrifício pelo qual a vossa Igreja maravilhosamente renasce, se alimenta, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Na verdade, é justo, necessário, nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre em todo lugar, sobretudo neste dia em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele, o verdadeiro Cordeiro, que tira o pecado do mundo, morrendo, destruiu a morte, ressurgindo, deu-nos vida nova. Transbordando de alegria pascal, nos unimos aos anjos e a todos os santos, cantando a uma só voz. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição.
Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, no Santuário Nacional, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, vos oferecemos, Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornasteis dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, de todos que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E enfim nós os pedimos: tende piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Se nós vivermos o Pai Nosso, vamos ressuscitar sempre. Pai Nosso, que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, Pai. Dai-nos hoje vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes a vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes nós, convidados de Jesus ressuscitado, Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada,
mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Momento de encontrar com o Senhor ressuscitado na Eucaristia. Você aqui no santuário, que vai receber a Sagrada Comunhão, comungue com muito amor, com muita fé, com muita devoção, receba a Eucaristia na sua mão, comungue sempre na frente do ministro. Você aí em casa, rezando conosco, através da Rede Aparecida de Comunicação e TV Cultura, faça a sua comunhão espiritual. Vamos acolher o Senhor ressuscitado em nossa vida, em nosso coração. Cantemos. Seja o Pai de Jesus, que nos cobriu de bênçãos celestes. Cristo ressuscitou e nós também. Aleluia, aleluia. Cristo ressuscitou e nós também. Guardai, ó Deus, a vossa igreja sob vossa constante proteção, para que, renovados pelos sacramentos da Páscoa, cheguemos à luz da ressurreição, por Cristo nosso Senhor. Amém. Nosso bom Padre Jadir nos vai consagrar a Maria, alegre pela ressurreição de seu Filho Jesus. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado aos vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me,
Ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe no ditoso número de vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com a vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos, dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Cantemos pedindo sua bênção com nossos lenços em mãos, acenando para Nossa Senhora. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Do Senhor ressuscitado, ide em paz, que o Senhor vos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus, aleluia, aleluia. É festa, é alegria, é ressurreição do Senhor. Uma salva de palmas a Jesus ressuscitado, bem bonito e bem forte. Viva Jesus ressuscitado! Viva Jesus Cristo! Viva Nossa Senhora! Viva os romeiros de Nossa Senhora! Viva a vida! E a você que rezou conosco através da Rede Aparecida de Comunicação, da TV Cultura, nosso muito obrigado pela sua presença, pela sua companhia. Cantemos o nosso canto final.